And seeing as you chose Professor tonight, I'm about to go ahead and disarm a few of those detonators for your new power timer, huh? Thank you.
Nossa, tá muito lento, cara. Tá muito mais lento que o normal. Thank you.
vez de digitar esse livro, ele fica mais rápido. Yeah.
Luta continua. Deixa eu só salvar aqui. Parar o vídeo por aqui.